Oi, e aí pessoal, bora construir uma casinha aqui. A gente vai começar varrendo um pouco, dando uma limpada ali. E, gente, aqui é ferros, tá bom? Ignorem eles, prestem atenção aqui. Eu vou fazer uma casinha aqui, gente, nesse espacinho, ó. Bem bonito esse espaço. Não tá focando direito por causa do sol, mas vamos fazer uma casinha bem ali pra alguns bichinhos que eu trouxe. Mas é bichinho pequeno, sabe, gente? De brincar mesmo. Pra gente começar, vamos começar. Nossa, muita coisa assim, né? Eu falar assim, mas tudo bem. Aqui vai ser uma cachoeira que vai terminar ali. E ali vai ser a casinha dos bichinhos. Não vou fazer exatamente uma casa, mas vai ficar só como um terreninho mesmo. Aqui eu trouxe algumas pedras pra gente decorar. Uma colher que possa cavucar, né? Mexer na terra. E os brinquedinhos estão aqui dentro, que vocês vão descobrir quando eu colocar eles ali. Então vem comigo, vamos buscar água agora. Então quem tá aqui, o Tarzan, o nosso cachorro branco, que eu falei pra vocês no último dia. Ele não deixa a gente relar nele, ó, mas ele chega pertinho da gente. Olha que bonitinho que ele é. Ó, gente, falei que ele chega perto da gente, ó, já tá aqui onde é que eu vou fazer a casa. Né, Tarzan? Olha, gente, que cachorro lindo, maravilhoso. A gente já trouxe a água. Vamos colocar aqui agora. Como eu que tô gravando, não vou mostrar pra vocês exatamente tudo que eu fiz. Então eu vou começar e já mostro pra vocês um pouquinho. E eu acho que eu vou ter um companheiro aqui até eu acabar tudo. Isso se ele não sair, né? Nossa, mijando, menino. Pode não, tô gravando. Gente, ó, tô de outro ângulo agora. Eu molhei a terra. Comecei a cavucar aqui, né, ó. Pra gente fazer um buraco. Só que vai ser um pouco difícil porque aqui tem muita... Qual que é o nome, gente? Isso aqui... Eu vou lembrar, vou falar... Ah, raiz dos coqueiros, árvore, sei lá o nome. E ó, tô cavucando aqui com a colher pra gente fazer tipo um poço. Pra gente colocar água, né? Ó, tá assim ainda. E vamos lá. Já eu mostro pra vocês a evolução. Gente, o companheiro que eu falei que eu ia ter, tá aqui, mas não. Olha lá o sol lá, ó. Já foi embora. Eu acho que ele pensou que eu ia pôr comida pra ele, né? Que eu tava vindo pra cá e o pote dele fica aqui. Eu acho que ele pensou que eu tava pondo comida pra ele. Mas não tô, não. Tô cavucando aqui. Já volto com vocês. Gente, ó, tá aqui mais água. Aquilo tudo aqui de terra foi eu que tirei daqui. Só que agora, gente, virou um brejo. E aquilo ali é meu pé, tá? Só pra vocês saberem. Aí, ó, tô cavando aqui, gente. Fazer igual aquele cara. Construindo uma piscina com uma colher. Mas, diferenciadamente, uma mini cachoeira com uma colher. Só que, gente, essa colher tá muito mole, ó. Ela tá entortando super. Eu tenho que ficar segurando aqui e tô sujando toda a minha mão. Mas, é a vida. Terminar aqui de cavar e já volto com vocês. Gente, ó, eu já fiz aqui o buraco. Fiz o caminho pra água passar. E depois eu mostro pra vocês a água passando aqui. Gente, ó, coloquei umas pedras aqui em volta. Vai ficar bonito, gente. Tá estranho, mas vai ficar legal. Ali agora eu vou fazer onde vai ter os bichinhos. Vai ficar assim por enquanto. Já mostro pra vocês caindo água por ali. Gente, ó, coloquei uma sacola aqui pra água não ficar tão suja. Fiz o caminho. E tá aqui. Aí, gente, ó, meu primo também veio aqui ajudar. Aí a gente tá fazendo. Isso aqui. Ó, gente, a gente trouxe uns brinquedinhos, ó, pra brincar. Trouxe leão, cachorro, até uma bonequinha pra gente brincar aqui. Mas não pode chuchar o cabelo dela. Agora a gente vai colocar água aqui. Gente, ó, o Arthur vai colocar água aqui, ó. Pode pôr tudo. Olha, gente, como é que fica a nossa cachoeira, olha. A água desce aqui, cai aqui. E ó, para, gente. Ó, ficou muito bonito. Gente, ó, agora a gente montou um cenário aqui pra vocês, ó. A cachoeira ali derrubando água. Com água aqui. Aí aqui tem um leopardo, um camelo, um leão, outro leão.
a menininha com a cachorrinha e o skate dela, 2 tigres e um leão, e o cervo que tá tentando se salvar de todos esses daqui, e aquele leão tá querendo pegar o camelo, e aqui tem a cachorrinha da menininha também. Aqui tem a ave, né, ó, que tava olhando o macaco, só que o macaco caiu, ó. Eu derrubei, gente. Ele caiu. Aí, ó, o Luiz Arthur derrubou ele. Aí, gente. E foi isso, gente. Depois eu coloco o arroba do Luiz Arthur aqui embaixo pra vocês irem lá seguir ele. E ficou assim a nossa cachoeira. Tchau!